Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Que Deus abençoe cada um de vocês grandemente. Pessoal, convido vocês para mais um vídeo comigo. Convido vocês para ver mais esse vídeo. Espero que vocês gostem. Para quem não me conhece, eu sou Tereza Couto. Desde já agradeço. Não esquece de deixar o like, ativar os sininhos para receber novos vídeos, as notificações quando eu colocar outro vídeo. E o vídeo de hoje, gente, vai ser um vídeo especialzinho pra mim, né? Que é mais uma conquista. Espero que vocês gostem desse vídeo, como eu já falei, porque eu acho que vai interessar todas as donas de casas que gostam de uma novidade, saber se vale a pena, se não vale. E é isso, pessoal. Vamos comigo, vocês vão gostar desse vídeo. Então, pessoal, como eu falei pra vocês, um vídeo interessava a todas as donas de casa. Eu vou mostrar pra vocês esse novo aspirador, né? Menina, eu sempre tinha muita vontade de procurar um novo aspirador de pó. Só que eu queria um que ele fizesse muitas funções. E na verdade, sempre é difícil. Eu já tinha comprado dois daqueles mais comuns, né? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês os antigos, porque hoje a prioridade é desse aqui, ó. E tem na foto esse bebezinho aqui, que ele serve pra sugar tudo. E esse aspirador, gente, ele tem uma potência muito boa. Quando eu passava esses outros aspiradores, ele limpa, aspira tudo, mas não tanto quanto esse. Esse, quando você passa num tapete, numa coisa assim, ele limpa muito. E além disso, o cabo dele é muito grande, ele tem mais ou menos uns 7 a 8 metros o cabo. Então assim, não precisa você estar colocando extensão para levar. Enfim, mas desse aqui, ele tem outras cores. Eu acho que é vermelho, mas eu optei por esse verdinho. Como eu já tenho um mop verde e eu gosto das coisas fazendo tudo com combinação de casa, assim, de cada partezinha, né? Cozinha, área de serviço. E como eu já tinha um mop assim, dessa cozinha verde, eu optei por esse verde aqui. E ele, gente, eu já testei ele, já fiz um vídeo com ele também. Vou deixar aqui onde tem um vídeo com ele lá no meu Insta, se vocês quiserem dar uma olhada lá, é @TerezaCouto. Vocês vão ver, eu vou deixar aqui pra vocês, que tem um videozinho já com ele que eu fiz. Só que eu já testei tudo direitinho, mas eu vou deixar pra mostrar assim, tudo certinho pra vocês. Vocês agora vão ver, ele vai ser começado a ser usado, porque eu queria dar prioridade primeiro a vocês. E é isso. Vamos aqui abrir esse lindo aqui pra vocês verem como é. Vou fazer um teste aqui em casa pra vocês verem direitinho como é que ele é. Gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, and everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. Então, meninas, olha só, eu já tirei ele da caixa, tá vendo? Pessoal, esse aspirador que
quem usa muito deles assim, são mais aquele, eu já vi muito na casa desses vídeos, vídeo americano, pessoas que tem. E assim, eu queria um que fosse, como eu falei pra vocês, mais ou menos assim. Procurei, achei. E assim, o valor dele, eu acho que tava na faixa, não sei, de 600, 700. Depende se você achar, procurar às vezes em loja tem desconto, essas coisas, mas esse foi mais ou menos nessa faixa. Não vou dizer mais ou menos quanto foi, mas fica mais nessa faixa entre de 600, 700, 800. Fica mais ou menos nessa faixa aí, né? Esse aqui ainda foi pego um pouco numa promoção. E valeu muito a pena, gente. Olha só, vou mostrar ele pra vocês aqui. Meninas, aqui, e ele, olha, ele tem essas esponjazinha, tá vendo isso aqui, ó? Não precisa você tá tirando, ele já encaixa aqui, ó. Encaixa aqui, já vem um cantinho. Esse outro aqui, que serve para os cantinhos de sofá, limpar as cadeiras, os cantinhos assim da casa também. Ele já vem tudo certinho aqui, ó, pra ser encaixado aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Então, ele já vem tudo prontinho aqui, ó, pra ser encaixado aqui. E aqui, vou mostrar pra vocês, ó, ele sai, né? Vou mostrar pra vocês, ele sai daqui, ó, encaixa. Pessoal, aqui, vou mostrar bastante pra vocês. Ele é muito grande, ele é enorme, vou mostrar aqui pra vocês. Ele é grande, isso aqui é muito grande. E aqui, ó, você tem muitas, assim, não precisa, quando você tirou, limpou, soltou. Isso aqui, tá vendo? Olha só, gente, isso aqui é muito bom. Aqui, ó, tá vendo? Não precisa você tirar tudo mas aí você tem, toda vez que você usa, eu sempre, assim, eu ainda não usei ele assim, eu já testei tudo direitinho, fiz o teste, mas eu vou deixei pra usar o quê? Depois que eu fizer esse vídeo, pra dar prioridade um pouquinho dar muita prioridade pra vocês, pra explicar direitinho como é, né? Então, aqui você faz assim, limpou, vai lá na caixinha do lixeiro, hein? Ó, né? Não precisa você estar soltando peça com peça. Ainda tá aqui, ó, explicando tudo direitinho pra vocês, tá? E, gente, isso aqui é maravilhoso. Ele tem uma potência, sabe? Ele suga até o coisa, como fala, as tristezas da vida da gente, porque quando você tá triste, você vai fazer uma faxina, você tá desanimada, aí você liga ele, aí já sabe que ele vai limpando tudo, vai fazendo vai sugando tudo, sabe? Limpa sofá, limpa tudo, tem a esponjinha, até o tapete. Gente, outra coisa que eu vou mostrar pra vocês, ele vem com isso aqui, ó, isso aqui, eu vou mostrar pra vocês, olha isso aqui. Gente, tá vendo isso aqui? Olha só. Isso aqui, essa mangueirinha aqui, olha. Tá vendo? Você tira ele e eu tô fazendo só uma apresentação básica, tá, gente? Mas depois eu vou fazer outro vídeo explicando pra vocês tudo que ele faz certinho, tá? Vocês gostando do vídeo, vou levar aqui. Vocês gostando do vídeo, vocês deixando aqui saber direitinho, quiser alguma pergunta, vocês podem me fazer que eu respondo pra vocês. Agora, você pode pegar, gente, olha só, aqui você já encaixa, tá? Aqui, ó, você encaixou aqui, isso aqui, que desprende, que é aqui, ó. Ó, leva isso aqui, você faz assim, ó. Aí ele encaixou. Gente, olha, eu amei esse aspirador. Pra você que tem animalzinho de estimação, pra você que tem
que tem pelo, que a gente tem pelos no tapete, tudo. Então isso aqui é ideal para você, tá bom? Eu vou fazer um teste aqui agora, eu vou mostrar pra vocês também o tamanho desse cabo. Gente, olha o tamanho desse cabo. Isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o tamanho deste cabo. Olha o tamanho, gente, desse cabo. Ele tem 7 a 8, de 7 a, acho que é 7 metros. Na caixa tem dizendo o metro, tudo direitinho dele. Quanto tem é 7 metros, isso. E ele é dessa marca, WAP, tá vendo? Ele é um WAP Life Speed, tá vendo? Olha aqui, um aspirador de pó 2 em 1, WAP Life Speed. Ele é dessa marca aqui, 200 volts. E ele é o maior poder de secção. Aqui tá uma caixa dentro direitinho. Aí vocês, qualquer coisa, vocês pesquisam direitinho se quiser saber. E, gente, aqui, vou mostrar uma coisa pra vocês. Aqui, ó. Aqui ele liga, tá vendo? No pezinho. Você liga ele aqui no pezinho. Aqui você movimenta, você aperta aqui, ó. Aqui você é o pezinho dele. E aqui você movimenta ele, ó, tá vendo? Esse aqui. Então, assim, ele não é como aqueles outros que liga aqui, sabe? Tem que ligar aqui e faz só o básico. Então, como eu falei pra vocês, eu já tive 2 daqueles e eles praticamente quebraram com pouco uso. Então, assim, aí eu fiquei um pouco desanimada porque eu não queria comprar outro. Porque ia fazer a mesma coisa e você comprar também não é tão barato, né? Que é de 200 e pouco, por exemplo, até isso aí. Aí você faz só o básico, né? Aí então eu falei, vou esperar um pouco pra optar por um melhor, né? Porque senão eu vou ter que comprar um daqueles grandão, que eu também já tive. E durou muito tempo, só que ele faz muito barulho. E quando às vezes a gente queremos aspirar, às vezes começar a fazer a faxina na casa cedo, e também tem os vizinhos, né? Tem os vizinhos que às vezes acordam tarde, a gente já liga o aspirador, faz aquele barulho enorme, e as pessoas às vezes não gostam, né? Dependendo do lugar que a gente que moramos. Então, esse aqui ele faz um barulho, mas não faz tanto barulho como aquele barulho muito forte, mas faz um barulho assim, razoável. E assim, vai cumprir minhas necessidades, vai fazer o que eu quero. Vou ter muito cuidado, muito zelo com ele, porque não é barato. E eu acredito que quando a gente tiver zelo, não que eu não tinha nos outros, que eu tinha sim. Só que, como eu também tenho animaizinhos, o que acontece? Os outros também eu aspirava todos os dias. E vai entrando também muito pelo dentro do motor dos outros. Aí quando entra no motor dos outros, o que acontece? Ele vai ficando cheio de queimado. Não sei o de vocês, mas o meu ia. E eu limpava todos os dias, lavava tudo. Aí esse aqui não, esse aqui ele já é também apropriado, tá vendo, ó? Pra eles, e que vai valer muito a pena. Eu vou mostrar um pouco pra vocês, fazer uma demonstração pra vocês aqui, gente. Tô bem sentada aqui no chão mostrando pra vocês, porque tá muito calor e também aqui a luz pega melhor pra mostrar, fazer uma demonstração pra vocês, perdão, gente, pra fazer esse vídeo pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês agora. Vou mostrar aqui, baixar um pouquinho. Gente, o cabo disso aqui dele, tá vendo? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ele é grosso. Ele é bem grosso. Aí eu tenho que usar tipo essa extensãozinha, né? De 20, né? Isso aqui é de 20. Aí tem que encaixar aqui, ó. Gente, a aluna tá latindo. Desculpa. Aí tem que usar isso aqui de 20, tá? Então, olha só, pessoal, vou mostrar pra vocês. O cabo dele aqui, ó, vou mostrar aqui, ó, tá vendo? Esse cabo aqui, ele é de 20, ele é grosso,
tá vendo? Ele é bem grosso. E o que que acontece? Eu tive que comprar esse aqui, né? Porque é de 20, né? Chama de 20, tipo essas extensões aqui de 20, olha só. Tá vendo? Aí eu tenho que colocar aqui, ó, pra poder ele entrar na tomada. E vou mostrar pra vocês aqui agora, direitinho, como eu tô usando, pra vocês verem. Pronto, pessoal. Aqui eu já mostrei pra vocês como limpa. O pessoal limpa certinho, o sofá fica bem limpinho. Tira todos os pelos aqui. Agora, eu vou mostrar pra vocês, passar aqui no tapete. Pra vocês verem. Direitinho, encaixa aqui, ó. Eu já encaixei aqui. Serve pra cortina, gente. Se colocar ele pra cortina, depois eu vou fazer um vídeo fazendo a faxina com ele pra vocês. Mas hoje eu vou mostrar pra vocês só como eu tô usando. Eu vou mostrar pra vocês como é que vai ser usado aqui, olha só. Vou ligar aqui. Vou ligar aqui. Então, eu aspirei o tapete, eu aspirei uma aspirada aqui nesse tapete. Esse tapete, gente, aqui onde eu moro, como é muito carro, passa carro toda hora e fica perto de estradas, né? Movimentação mais de carro. Então sabe que atrai muita poeira também. Só que esse tapete eu já tinha lavado ele agora antes do Natal, para o Natal, né? Então assim, não faz muitos dias. E olha só, eu fazendo a demonstração aqui pra vocês. Olha o tanto que ele sugou, gente, de pó aqui, olha só. E foi só um pouquinho do tapete que eu vou mostrar pra vocês, que eu suguei que eu aspirei pra mostrar pra vocês. Gente, ele é muito potente, ele é muito potente, ele é muito bom. Ele é maravilhoso, esse aspirador. Então eu indico ele muito pra dona de casa, assim, que quer fazer uma faxina, quer ter sua casa sempre bem aspirada, bem limpa, assim, a potência dele é muito boa. Ele faz sim aquela limpeza pesada que você quer fazer. Ele limpa assim o sofá que nós, dona de casa, queremos fazer aquela faxina. Ele aspira, se você quiser aspirar como sua cama, o colchão, aspira tudo. Gente, ele é tudo. Pra mim, assim, até agora, eu não tenho melhor. Eu vou mostrar pra vocês como ficou o tapete, como ele passou. Gente, parece uma máquina. Aquela máquina que vai passando assim, que tem aqueles capinzinhos que ela vai triturando tudo. Pronto, é como se fosse ele. E olha só, meu tapete. Vou mostrar pra vocês como ficou. Olha só, meninas, como ficou o tapete. Tá vendo? A marca dele, tá vendo? Passando todinho. Como se fosse... olha como ficou aqui. Vou mostrar pra vocês, gente. Ficou igual uma seda o tapete. Uma seda. Tá vendo como ele fica? Então é isso, pessoal. Vale muito a pena. Eu tô amando esse aspirador aqui. E
Espero que vocês, se qualquer coisa vocês quiserem, olha como ele é, tá vendo? E assim, gente, eu amei esses dois aqui. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E qualquer coisa, qualquer pergunta que vocês queiram fazer, depois eu vou fazer outro vídeo pra vocês com meus outros aparelhos que eu tenho em casa, que vale muito a pena. E também não esqueça de deixar o joinha, o like e no sininho para ativar as notificações, para quando eu fazer outro vídeo, que eu vou fazer mais vídeos e aparelhos que eu tenho, que vale muito a pena. E é isso, gente. Muito obrigada a vocês que curtem, que vê os vídeos. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.